Um abraço para o Afonso Piquet, que está curtindo também. Amigo, eu tenho uma coisa pra lhe revelar. Prometa que não fica bravo quando eu lhe disser. Agora que estou consciente, confesso que errei. Tomei umas doses e exagerei. E fui cair nos braços da sua mulher. Amigo, não sei se castigue, não sei se perdoe. Você foi errado e ela também foi. Vou pensar primeiro pra julgar depois. Se eu tento cometer um crime, perco a liberdade. Destruo um romance, queimo uma amizade. Vou viver sofrendo por causa dos dois. Amigo, não foi de propósito que eu fiquei com ela. Então por que foi com ela? Apenas pensei que com isso pudesse ajudar. Se eu estava sem mulher e você tinha duas, pensei que ficando com uma das suas seria uma forma de colaborar. Amigo, isso é uma falta de moral legítima. Apronta comigo e pousa como vítima, achando que é fácil de me convencer. Se eu precisar de socorro, eu me antecipo. E um gesto amigável, se for desse tipo, é bom ter amigo e melhor é não ter. Amigo, confesso que estou muito arrependido. Talvez que seria melhor nem ter lhe contado. E agora que eu estou aqui confessando o roubo, é pra não deixar que um presente bobo apague a história do nosso passado. Amigo, não é o passado que tá em questão. É que a lembrança de uma traição é como uma noda que no pano cai. Nem mesmo ficando de molho, sabão não remove. Por química que use, por mais que escove, desbota o tecido e a mancha não sai. Amigo, já que não mereço sua confiança, não vejo nada que me prenda mais nesse lugar. E agora que a nossa amizade não existe mais, a melhor maneira de deixá-lo em paz é partir pra longe e nunca mais voltar. Amigo, talvez meu perdão você obtenha. Por mágoa que eu sinta e por ódio que eu tenha, me sinto obrigado a perdoar você. Se eu for alimentar o ódio, o mal continua. Quem sabe amanhã eu saio com a sua. Vou pedir perdão e não acho quem dê. Amigo, talvez meu perdão você obtenha.
por raiva que eu sinto e por ódio que eu tenho, me sinto obrigado a perdoar você. Se eu for alimentar o ódio, o mal continua. Quem sabe amanhã eu saio com a sua. Vou pedir perdão e não ache quem dê. Já teve a oportunidade de visitar a GD Farma? Vem, pois aqui é uma farmácia humanizada e que tudo o que faz é pensando em você.